Pessoal, chegando aí com mais um vídeo para o canal. Vamos saindo aqui do posto Pelanda Alpino 4, aqui em Campina Grande do Sul. Eu confundo, né? Campina Grande com Antonina, né? Bora saindo daqui. Paramos aqui um pouquinho para dar uma descansada. Agora vamos dar mais um pega aqui, ó. Próxima parada nossa vai ser lá no posto Rede Sim de Contenda. Certo, pessoal? Hoje é dia 13 de fevereiro de 2024, 10 horas 27 minutos. Temperatura está na casa dos 32 graus. Manhã de terça-feira, pessoal. Manhã de terça-feira. E a gente vai acelerando aqui. Posto Dinossauro, aqui do lado direito do vídeo, posto Rede Dinossauro. Esse dinossauro aqui eu nunca parei nele, pessoal, nunca. Tabordeira ali, ó. Tabordeira. Grupo Taborda. Caminhão a 3,5 km, 24 horas por dia, posto Pelanda. Vai logo, carrinho. O carro não anda, olha. Jesus, o cara não acelera não.
Limite de município, Antonina e Campina Grande do Sul. Ah, tá. Pra lá então é Antonina. Eu tenho que gravar isso daí, que eu me confundo. Agora sim a gente tá em Campina Grande do Sul. É Antonina. Lembrar bem, Pelanda 4 e Pelanda 3, Antonina. Esse Pelando aqui, ó, já é em Campina Grande do Sul. Esquerda dessa mata aqui é um bairro que é quase uma cidade, né? Dava até pra fazer uma cidade mesmo aqui. É. Já tem bastante casas. É quase uma cidade.
pessoal, tamo aí, a represa tá bem baixa, viu? Não dá pra mostrar pra vocês, mas tá bem baixa, a represa tá aqui do lado direito. Homens trabalhando. Sobre a represa Capivari, extensão 350 metros.
Fala pra mim, pessoal. O que, que tem de errado nessa prancha aqui? Né? Ela tem alguma coisa de errado nela. Fala pra mim aí, o que, que tem de errado nela? Vou deixar pra vocês responderem pra mim. Dela é 23,60 metros, né? A largura dela é 3,20. Tá bom? Então, vamos ver se alguém aqui do canal vai saber o que que eu tô falando que essa prancha tá de errado. Macedo Transportes. Filhotinho de cachorro dentro. O cachorro é o melhor amigo do homem. Isso é verdade. Isso é a pura verdade. O cachorro é o melhor amigo do ser humano. E é engraçado que tem uns ser humanos por aí que não gostam de animal, não gostam de cachorro. Aí já se explica, né? Quando fala que o cachorro é o melhor amigo do ser humano, né?
58, Estrada da Graciosa, Paranaguá, e retorno a 1 quilômetro. Pessoal, fizeram uma pergunta pra mim no canal, que é esses negócios aqui, ó, com essas flores na ponta aí, né? Ó, isso aí eu conheço como Taboa, aquela que faz as esteiras, né? Aquelas esteiras que os antigos faziam para dormir, eu conheço como Taboa. Olha aqui mais o lado esquerdo aqui, ó. É, a gente cortava ela lá no sítio onde a gente morava para fazer esteira, para dormir, né, na época que eu era criança, a gente não tinha colchão não, era esteira. Sobre o Rio das Pedras, extensão 25 metros. Olha o mercadinho famoso aqui, ó. Do lado esquerdo, tá esses caminhão parado aqui, ó. Esse é o famoso mercadinho de vira e mexe e sai treta aí, ó. Supermercado do caminhoneiro. Vira e mexe, tem vídeo desse mercado aí. Campina Grande do Sul, 10 km, 4/15, Curitiba, 39 km. Sobre o Rio Mirim, extensão 64 metros. Thank you.
Saída 66, Campina Grande do Sul e retorno. Brás direita. A 2 km, posto, grupo do posto da Rede Túlio. Aqui do lado direito, Costa Brava do lado esquerdo. Túlio a 1 km, aquele é o próximo posto aí, é o Túlio. Curitiba. Caramba, sonhando com Sorocaba uma hora dessa? Próxima saída 71, 4 barras e Curitiba, 500 metros. Zona de tráfego de carga, linha verde, sujeito a multa, dias úteis, das 7 às 9 da manhã, de segunda a sexta-feira, né? Das 7 às 9 da manhã, não pode passar veículo na linha verde. A linha verde, entrada aqui à direita. E das 17 às 19 horas, de segunda a sexta-feira. Nessa saída 71, Curitiba via Atuba. Paranaguá, Florianópolis, Porto Alegre para a esquerda. Vamos pegar aqui. Contorno leste. Curitiba.
Bittencourt, contorno leste de Curitiba. Paranaguá 91, Florianópolis 306, Porto Alegre 771 quilômetros. Horas 18 minutos, pessoal. E vem um tombinho aí atrás de mim. Vai passar aqui, ó. É isso aí. Pessoal, mandar uns abraços aí pros seguidores do canal que tá pedindo abraço, né? Meu amigo Marco Antônio. Ele é de Mar de Espanha, Minas Gerais. Carlinhos de São Lourenço, Minas Gerais. José Raimundo de Araxá, Triângulo Mineiro. O Júlio Oliveira de Passo Fundo, né? Celso e Sônia de Birigui, São Paulo. É, Cristiane e Rogério, né? Cristiane e Rogério. Cristina pede abraço para o seu pai Guinardo de Jataizinho, não sei se é assim mesmo que lê, Guinardo que fala, mas deve ser, né? De Jataizinho. Jataizinho, aonde que é isso, tá, pessoal? Não sei onde que é isso aí não, tá? Antônio Santa Cruz de Jaú, né? Antônio de Santa Cruz de Jaú. Tem seguidor pedindo um abraço aí pra cidade de Almenara, no Vale do Jequitinhonha. Ele não deixou aí o nome dele, mas um abraço aí pra Almenara, lá no Vale do Jequitinhonha. Passei lá há uns tempos atrás, né? Passei lá próximo a Almenara. João Souza Filho. João Souza, aliás, né? O João Souza e o filho Paulo Alexandre. Um abraço. O Paulo Alexandre, que é o filho do João Souza, ele fez aniversário no último dia 6 agora de fevereiro. Hoje é dia 13. Meus parabéns aí atrasado ao Paulo Alexandre, filho do seu João Souza. Parabéns, feliz aniversário, muita paz, saúde e prosperidade, tá bom, meu amigo? Solange e José Carneiro de Conceição do Coité, Bahia. Um abraço. Pediram também aí um abraço para Santo Antônio da Platina, né? Um abraço aí para Santo Antônio da Platina. A pessoa não deixou o nome, só falou: manda um abraço aí para Santo Antônio da Platina, né? Paranazão. Ricardo Moisés, lá de Sorocaba. Um abraço pro Ricardo Moisés de Sorocaba. Azel Luísa Coelho, de Maringá, Paraná. Um abraço. Irineu de Paula, Sumaré. Irineu e Paula de Sumaré, né? São Paulo. Mais um abraço aí, né? O seguidor não falou o nome dele, né? Mas mora em Castanhal, no Belém, né? No Belém do Pará. E ele trabalha aí numa transportadora lá em Belém do Pará. Um abraço aí pra Castanhal, Belém do Pará. Estourou o pneu do caminhãozinho aqui, ó. Meu amigo, agora não tem mais jeito não. O meu amigo Otair José de Cana Verde, Minas Gerais, um abraço. Denise de Mafra, Santa Catarina, um abraço aí pra todo o pessoal aí, né, que tá curtindo o canal Caminhoneiro Amigo Oficial. Muito obrigado pela atenção de todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês, meu povo. Nelson Luiz Nogueira de Arapongas, Paraná. Pediram também aí um abraço aí pra Madureira, né? Pro Madureira de Guarulhos. Um abraço aí pro Madureira de Guarulhos, que Deus abençoe. Madureira é seguidor aí do canal, né? Reside na cidade de Guarulhos. Mário de Sumaré, né? Ele fez aniversário também por esses dias. Ele não deixou a data aqui, mas um abraço aí pro Mário de Sumaré, tá bom? Sérgio Evaristo de Santo Ângelo. Santo Ângelo é Rio Grande do Sul.
E é isso aí, meu povo. Tamo junto e misturado, hein? É, tamo junto e misturado. São José dos Pinhais, região metropolitana de Curitiba, passando aqui próximo ao posto Túlio, né? Rede Túlio aqui no contorno, contorno leste de Curitiba. Aqui em São José dos Pinhais, 30 graus. Caminhos do Vinho, saída para direita, aeroporto Afonso Pena, utilize a saída 102A.
passa Foz do Iguaçu, Porto Alegre, siga adiante. Rio Negro, Porto Alegre, retorno, segunda saída direita, Curitiba, primeira saída direita, a 500 metros. Araucária, Contenda, Lapa, siga adiante. As motos, ó. Eita, as motinhas dos homens, aí. Essas motinhas da baratinha, né? É baratinho, baratinho, baratinho. Atenção, radar móvel mais à frente. Tá bom. Saída 115B, Porto Alegre e Rio Negro. Fazenda Rio Grande, saída aqui à direita. Araucária, a próxima saída. Horas 56 minutos, pessoal. 11h56. Hoje tá trabalhando só eu e o seu Pedro, pessoal. Dona Guga tá de folga. Dona Guga só vem trabalhar amanhã. Hoje ela tá de folga. Final de semana ficou de folga. Tá aproveitando o carnaval, dona Guga. Pessoal, vamos saindo aqui para a direita, né? BR-476 a gente vai pegar aqui, ó. Araucária, Lapa, rodovia do Xisto. Atenção, radar fixo, limite 60. Ponta Grossa, norte do Paraná, 277, siga em frente. Nós vamos saindo aqui. Pessoal, vamos encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe a cada um de vocês e a gente se fala aí nos próximos vídeos. Um abraço a todos. Fui!